Como limpar o cache do meu smartphone Android? Para que possam ser acessados mais rápido, os aplicativos de Android armazenam alguns arquivos em cache. Porém, dados salvos em cache ocupam espaço de armazenamento. E caso você não utilize um app com frequência, guardar esses dados ocupa um espaço desnecessário. Por essa razão, muitos usuários preferem limpar o cache dos aplicativos sempre que possível. Fazer isso periodicamente pode até ajudar o celular a ficar um pouco mais rápido, mas na maioria dos casos, esse ganho de desempenho será perceptível se você for um usuário muito ativo. Veja o passo a passo de como limpar o cache de aplicativos no Android. Primeiro, acesse o app Configurações e toque na opção Aplicativos. Em seguida, selecione o app do qual você quer limpar o cache. Depois, toque na opção Armazenamento. Por fim, escolha Limpar Cache. Repita esse procedimento para cada um dos apps listados se quiser liberar o máximo de espaço possível. Facinho, não é?